76, Fiat Toro 2019, modelo 2020, 69 mil. 69 mil, precisa ainda um pouco mais. 69 mil, nada mais. Deixamos em aberto. Opa, pessoal, beleza? Tudo certinho aí com vocês? Então, atendendo aí a vários pedidos nos comentários dos vídeos, vamos ver algumas caminhonetes aqui nesse vídeo. Vai ter caminhonetes retomadas de financiamento, como essa Fiat Toro aí, cheirando a nova 2019-2020, e também algumas recuperadas de sinistro aí, de leilão de seguradora, beleza? Essa Fiat Toro, como vocês viram, com os 5% e o ICMS, saiu por mais ou menos 85% da FIPE. E aí, o que vocês acharam? Valeu ou não valeu a pena? Deixa nos comentários ali a opinião de vocês. 22 Ranger 2014, modelo 15, eu tenho 40.900. Quarenta e um e quatrocentos. Quarenta e quatro e quatrocentos. Alguém mais? Quarenta e quatro e novecentos. Nada mais. Quarenta e quatro e novecentos. Vendido. Hilux 2014, modelo 15. 37.400. 37.400, eu preciso mais. Nada mais. 100 aberto. Essa daqui já é uma caminhonete sinistrada. Essa Toyota Hilux SW4 ficou por mais ou menos 45% da FIPE ali, já com os 5% e o ICMS, hein? Ficou para o próximo leilão. Bom, pessoal, no final do vídeo eu vou explicar para vocês ali, né, a diferença de leilões de sinistro, seguradora, né, e veículos sinistrados ali, e também, né, mostrar a diferença de sinistro ali, sinistro média monta, pequena monta, né, sucata ali, grande monta, que é sucata, como é que funciona tudo certinho. Então, quem quiser mais informações no final do vídeo, e também vou colocar aquelas informações do edital ali, né, que fica no para-brisa e também no site do leilão, né, com os detalhes dos veículos ali, combustível principalmente. Essa Hilux, se eu não me engano, é gasolina, hein, era gasolina, essa SW4 aí, mas vai ter todas as informações ali no final do vídeo. Então, quem quiser aprender mais e ter as informações também no final do vídeo. Agora vamos ver uma Fiat Toro retomada de financiamento. 30 é um Fiat Toro 2019, modelo 20. Tenho 57.900, 58.900, 59.900, 60.900, 61.900, 62.900, 64.900. 65.900.
Alguém mais? 69.900. Vou vender, senhores, por 69.900. Uma, 69.900. Duas, 69.900. Vendido. Lote 115, Nissan Frontier 2018. Tem oferta de 52.600. 53.600. 54.600. 55.600. 56.600. 57.600. 68.600. 68.600. Duas, 68.600. Vendido. 101, nós temos uma S10 2015, modelo 2016. Tem uma oferta de 47.100. 47.600. 48.100. 48.600. 49.100. 49.600. 50.100. 56.600. 59.600. Nada mais. 59.600. Uma, 59.600. Duas, 59.600. Vendido. Lote 113, Nissan Frontier 2013, modelo 2014. Tem oferta de 39.200. 39.700. 39.700. Nada mais. 40.200. 40.200, nada mais. 47.700. 40.700. Uma, 40.700. Duas, 40.700. Vendido. Então, vocês viram aí que as caminhonetes sinistradas estão bem concorridas, hein? Essa Frontier aqui, com os 5% e o ICMS, ficou por mais ou menos 54% da Fipe. Então, mais informações ali no final do vídeo, né? Vou comentar com vocês, hein, pessoal? Lote 98 é uma Nissan Frontier 2003, modelo 2004. Tem uma oferta de 25.700. 25.700. Nada mais. 25.700. 26.200. 26.200. Nada mais. 26.200.
uma 26.200, duas 26.200, vendido. Tá aí, mais uma Nissan Frontier sinistrada. Essa daí ficou por mais ou menos 68% da FIP. Se eu não me engano, essa daí era a média monta, hein? Acho que a pessoa que comprou olhou só a foto ali, né? Viu um raladinho ali e tal, achou que era retomada aí de assalto, de, né, pessoal, de furto, né? Normalmente não aparece nada na documentação, é pequena monta, mas como era média monta, vai ficar marcado na documentação que já foi sinistrada essa caminhonete, hein? Pessoal, conforme aí prometido para vocês, né? Vamos ver algumas informações aí das caminhonetes, né? Vou ensinar vocês a ler. Só lembrando, esse leilão acontece toda quarta-feira em Curitiba. É o Favaretos Leilões. Só lembrando que tem um site falso deles aí chamado favaretosleilões.com. Sempre entrar no .com.br. Qualquer leilão, né, que você for entrar no site .com.br, que é mais seguro. Os .coms, como é sites hospedados fora do Brasil, né, é mais difícil a justiça tirar do ar esses sites aí. Então, sempre entrar .com.br. Só um aviso aí para vocês. Então, como eu falei para vocês, né, aqui tem caminhonete. Nesse vídeo teve caminhonete retomadas de financiamento, que foi o caso das duas Toros ali, Fiat Toros e da Ranger. E essa daqui era um exemplo de leilão de seguradora, né? Então, no caso da Bradesco, a companhia de seguros, né? É uma Nissan Frontier 4x4 SE, né? A cabine dupla, o lote número 98, sinistrado, ela, né? Estado do bem sinistrado, ano 2003, 2004, cor prata, combustível diesel, transferência em São Paulo, CRLV não tá pronto, né? Quem normalmente quer, só explicando, né? Quem compra veículos de seguradora, leilão de sinistro ali, vai ter, né, que pegar, consertar o veículo, depois levar no Inmetro, fazer uma inspeção de segurança no Inmetro. O Inmetro vai liberar. Muitas vezes aqui no Paraná, o pessoal pede também a Polícia Civil, você tem que levar a nota fiscal das principais peças ali do veículo, para assim você ser liberado e ir no Detran fazer a documentação, regularizar a documentação. Regularizou a documentação, daí assim, se o sinistro for pequena monta, não aparece nada na documentação. Acho que nem precisa da inspeção de segurança ali. Se for média monta, vai aparecer na documentação. Então, o veículo com a batida um pouco mais forte, né? Então, nessa casa dessa Nissan Frontier aqui, você viu, só tinha lateral, mas provavelmente devia ter alguma coisa embaixo ali, ou então veículos retomados, alagamento também acontece muito. Você olha por foto ali, vídeo, acha que o veículo tá perfeito, mas passou por alagamento, então a parte elétrica tá toda detonada ali, vai dar um prejuízo legal para consertar. Então fica de olho aí, que muitas vezes você olha, acha que não tem nada, mas o veículo tá bem complicado, beleza? Então a UDUT sai em 15 dias, né? Sai ali a documentação, mas vai mesmo assim, para você ir no Detran e fazer regularização, tem que passar por tudo ali: inspeção de segurança do Inmetro, e também, né, a Polícia Civil, dependendo dos casos ali. Aqui o inicial e final da placa, chave sim, ar-condicionado sim, direção hidráulica, câmbio automático não. A taxinha, ó, valor de logística ali, taxa de pátio, né? Cada leilão cobra um valor, então varia muito de lote para lote e de leilão para leilão. Nesse caso aqui dessa Frontier era de R$2.100, beleza? E mais despesas ali, entrar em contato com o despachante deles ali para ver se tem mais alguma coisa. Agora aqui o campo mais importante aqui do edital que você tem que ler, as observações. Só lembrando, sempre quando o veículo entra, né, qualquer veículo entra no pátio do leilão, é feito uma avaliação ali, né? É feito uma checagem de documentação e também da parte mecânica. Então, se eles identificarem algum problema, eles colocam aqui. Então, a segurança mais aí para quem participa do leilão. Já tem essa vistoria grátis aí, beleza? Então, ela era média monta, né? Pela foto ali, você vê, não parecia. Parecia um veículo retomado de furto ali. Uma batida simples,
né? Provavelmente quem comprou achou, não, é média monta, então vai ser fácil de consertar e vai ser fácil de vender também, como não vai aparecer na documentação, né? Na observação ali, o RS, recuperado de sinistro, vai ser um carro bom de mercado aí para revender, né? Mas aí, né, provavelmente devia ter alguma coisa a mais nela ali. E ela foi classificada como média monta, então vai gastar uma grana a mais, deve ter algumas peças aí ali, né, dela mais importantes, ou estrutural ali, ou até mesmo as peças mais caras ali, mais importantes, com problema, beleza? Então, sem débitos, né, exceto multa de averbação por transferência. Então acontece muito disso, né? Como está atrasando muito aí, né, os Detrans e a transferência, tem aquela multa ali de transferência que é de quase R$ 200. Se necessário, confecção da placa Mercosul será por conta do arrematante. Então, quem comprar vai ter que arcar com isso também. Necessário laudo veicular, regularização por conta do arrematante. Então, já está aqui tudo que você precisa saber. Então, antes de ir para o leilão, antes mesmo de você fazer a vistoria, você já tem acesso a essas informações. Daí te dá uma segurança a mais, né, na sua tomada de decisão, se vale a pena e dar lance no veículo, né? Ou então até que ponto vale a pena dar lance, hein? Tem muita gente fazendo besteira aí no leilão, indo pro leilão sem se planejar, tanto estrategicamente como financeiramente, e fazendo besteira, beleza? Vamos ver um outro caso. Já é um caso da Ford Ranger que nós vimos ali logo no começo. Isso é veículo retomado de financiamento, né, Banco Bradesco SA. A pessoa pagou, né, comprou o veículo, né, financiado ali, o veículo fica alienado ao banco até a pessoa terminar de pagar as prestações ali, o empréstimo. O veículo é do banco, né, não é da pessoa, né, a pessoa está usufruindo, mas não é o bem, não é seu, é do banco ainda, beleza? Não tem sinistro nenhum, né? Muita gente coloca nos comentários: ah, qual o sinistro desses carros aí? Não tem sinistro nenhum. Retomada de financiamento, foi parar no leilão porque o banco pegou, né? A pessoa não pagou. O banco coloca no leilão porque o negócio do banco não é vender carro. O banco não quer, não tem, não, não quer formar equipe de vendas, pós-vendas, marketing, essa coisa para vender carro. O negócio do banco é vender crédito, dá muito mais lucro para eles. Então eles querem, né, vender o carro, bota no leilão para vender o carro rápido e reaver parte do dinheiro para colocar, né, para vender crédito de novo, emprestar para o pessoal, né, a juros altos ali, beleza? Então essa aqui é uma Ford Ranger LXS, cabine dupla, é o lote número 22, estado do bem, né, normal, 2014, 2015, cor preta, álcool, gasolina, transferência em São Paulo, DUT em 15 dias. Então, né, 15 dias vai sair a documentação. Nesse caso aqui, vai ser uma transferência normal para o seu nome, seu domicílio, como você tivesse comprando um carro na rua, beleza? A placa inicial, final, chave sim, ar-condicionado, direção hidráulica. Câmbio automático não. Valor, depósito, logística ali, né, taxa administrativa 2.100. E se tiver mais alguma coisa, né, ligar ou mandar o um e-mail para o despachante ali, eles te dão mais informações. Sem débitos, multa de averbação e transferência por conta do arrematante. Necessário a confecção da placa Mercosul no estado de São Paulo, regularização por conta do arrematante. Então tá aí, né, as observações dessa Ford Ranger, o preço final dela ali, beleza? Então é isso aí, galera. Sempre lê essas informações, muito importante, tão importante como ir lá presencialmente avaliar o carro, né? Ver como é que o carro tá e ver se o carro existe mesmo. Tem muita gente comprando online aí, né? É só ver as fotos ali de um carro, acha o preço legal, né? Compra online e quando vê é leilão falso. Então, tão importante como avaliar um carro é ler essas informações, beleza? Um abração para vocês aí, até a próxima.